Então, aqui eu já passei a esmerilhadeira. Daí eu vou estar soldando, dando os pontos de solda agora em volta do barramento com essa base de ferro. Para depois começar a pintura. Vou estar cortando também aquela parte para poder colocar o mancal do eixo árvore nessa base aqui também. Vamos dar continuação ao trabalho. Então agora eu vou estar riscando onde vai ser cortado para colocar a base do mancal, para fixar o mancal. Então vou estar fazendo os riscos aí para daí começar a cortar essas partes que vão sair fora desse pedaço de viga e para colocar o suporte dos mancais aí. Essa parte do mancal que está com 60, 55. Eu vou deixar com um pouquinho maior, caso tiver que ajustar. Eu vou deixar com 65 dos dois lados.
Deus. Agora já está arriscado, agora eu vou cortar.